Então, rapaziada, esse aqui é o bike check da minha Rampinage 2016. Vamos começar aqui pela frente, né, como sempre, pesando. Então aqui, ó, começar pelo guidão, que é um guidão TSW. Ele é 720 milímetros, né? Eu acho que ele é bom. E aqui tá o punho da Hagwon bem usado já, né? Da Hagwon vermelho do outro lado também. Aqui temos uma mesa da Neco. Nós temos uma mesa da Neco, né? Aqui é o espaçador da Neco. Aqui vamos para os freios, trocador aqui. Daí aqui nós temos um freio hidráulico Shimano MT200 da frente e de trás, né? Dianteiro e traseiro. Os trocador da Altus, né? Shimano Altus. Esse aqui são 3 velocidades. Esse aqui são 7 velocidades. Trocador da Altus. Shimano Altus, né? É uma suspensão RST Blaze, né? Modelo preto, né? Acho que é o modelo 2016, se eu não me engano. É para aro 26, obviamente. Nós temos um aro VMAX. Eu tenho um aro VMAX, né? Eles são 32 furos. Né, o high, né? Aqui são 32 furos. VMAX, né? Aro 26. O dianteiro e traseiro. Daí cubo da Quando, vem aqui. Cubo da Quando, vermelho, bem bonito. O disco é para ser um TSW, nem eu sei. E aqui tá a pinça do Shimano, né? Hidráulico. O pneu dianteiro é um Shayang. Bem na verdade é o Shayang. Aqui diz MTB, mas é um Shayang, pesado. DH. Bem bom pro curva. Cola bem. Tá, agora vamos pro quadro aqui. Um quadro Rampinage 2016. Ele é vermelho e neon, né? Só que agora com o tempo ele tá desbotando. Ele tá indo pro vermelho e pro rosa, mas eu acho meu quadro perfeito e bonito. Realizei meu sonho alguns tempos atrás. É uma bike boa. Eu recomendo. E agora nós temos um banco da Totem. Um canote da WG Components. Que
nós temos o aro VMAX, né? Novamente. 32 furos, aro 26. Cubo traseiro da Quando também. Aí não vai mostrar a marca, mas tá embaixo, acho que lá em cima, não sei. Mas é um cubo Quando, igual da frente. O disco TSW também. A pinça da MT200 de hidráulico, né? Shimano. É um pneu da Kinetics. Por trás das câmeras só o que acontece. Daí aqui é o trocador de marcha dianteira, é um Shimano, né? É o câmbio, né? No caso, o câmbio é Shimano. Câmbio dianteiro Shimano. De 3 velocidades, né? Na frente aqui, o pé de vela também, 3 velocidades, né? Vem aqui só pra mostrar aqui, não, sei lá. Mas é 3 velocidades aqui na frente. Pra mim tá bom assim, tô louco de bom, um pé de vela Shimano, né? O pé de vela Shimano ponta quadrada. Mostra o pé de vela aí. Pesado. Ponta quadrada. Compra ela, Márcio. Pé de vela da Shimano ponta quadrada. O pedal já eu não sei, pessoal, é original. Pedal mountain bike de alumínio. Montão de alumínio aí. Daí aqui eu coloquei uma câmera de pneu aqui só pra não voar muita, não fuder o quadro aqui, sei lá. E daí aqui nós temos um câmbio da Sun Racing RS. Ele é para 7 velocidades, 8. Mas aqui na minha bike, no caso, ela é um cubo, né, da Quando com catraca. É catraca, né? Uhum. Catraca da Shimano de 7 velocidades, né? E é isso. Aqui nessa parte que a traseira eu já mostrei, né? E é isso.